Caro cliente, agora que você já realizou o seu exame em nosso laboratório, chegou a hora de conferir o resultado pelo aplicativo ALIS. Primeiro, você irá fazer um download do aplicativo ALIS no seu celular. Depois, você irá precisar realizar o seu cadastro no aplicativo, preenchendo os campos com as informações solicitadas. Ressaltamos que é importante lembrar que o CPF inserido deverá ser o mesmo que consta em seus dados informados para o laboratório, para que não haja nenhum erro. E para acessar o aplicativo pela primeira vez, você deverá inserir um código e senha fornecidos pelo laboratório no protocolo de atendimento. Pronto! Agora será possível visualizar o seu histórico de exames. Em caso de dúvidas, entre em contato pelo telefone 32 3541 2016.